منهجها يا سيدي متفردون بالحسن. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Louvado seja Deus, o clemente e o misericordioso. Como é que os judeus concebiam Moisés e como é que os cristãos concebem Jesus? Vamos lá ver o que, a própria doutrina bíblica diz. E aqui esta comparação. Primeiro, se a gente for a falar da essência, observem de que Moisés, ele foi simplesmente humano, um homem de Deus, servo de Deus, que nasceu de uma mãe e de um pai. Quando vamos olhar a Jesus, ele é clamado, até hoje em dia, pela maioria dos cristãos, de ter duas essências, uma essência divina e uma essência humana. Essa característica não é semelhante a Moisés. E aí a diferença é muito grande. Então, se Jesus fosse igual a Moisés, então ele não poderia ser divino, porque Moisés não foi divino. Ele foi um homem que nasceu de uma mulher e de um homem. E os judeus nunca deram a ele esse atributo ou essa qualidade. Então, nesse contexto, Jesus é diferente a Moisés. Muhammad, sim, é igual a Moisés porque nasceu de uma mãe e de um pai. E nunca reclamou ou reivindicou a divindade. Nunca reivindicaram esses dois. Moisés e Muhammad foram profetas de Deus, nasceram de uma mãe e de um pai. Homens. Agora, Jesus não. Ele é dado como, ele é concebido como Deus e ao mesmo tempo como ser humano. Então, mais uma vez, se nós olharmos essa parte da essência, nós iremos entender de que existe uma grande diferença. O que, a própria Escritura dizem para nós deixarmos bem claro a respeito dessa questão da essência de Jesus? Jesus como Deus, segundo a Bíblia, lê-se o seguinte: no princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade, e vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai. No livro de João, nos encontramos Jesus sendo definido como Deus. E em lugar nenhum na história, Moisés foi concebido como Deus para os judeus. Por isso, Jesus não é igual a Moisés nesse quesito. Outra característica que é atribuída a Jesus como homem, lê-se também no livro de Filipenses: de sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus, que, sendo em forma de Deus, olha que descrição que os nossos irmãos cristãos dão a Jesus. Quer dizer, um Deus que se fez homem, né? Que sendo em forma de Deus, Jesus sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus. Quer dizer, é um segundo Deus que não é igual a Deus. Ele é Deus, segundo o verso, está dizendo que Jesus é Deus. Mas ao mesmo tempo, ele não é igual a Deus. Mas esvaziou-se a si mesmo. Quer dizer, é um Deus que se esvaziou e se formou segundo Deus. Tomando a forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens. Quer dizer, eles dizem de que Jesus é Deus, que se esvaziou, tomou a forma de servo e fez-se semelhante aos homens. E achado na forma de homem. Quer dizer, um Deus que se transformou em homem, humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até a morte. E morto de cruz. A questão que se coloca é: em que lugar e em que época
Moisés foi clamado por Deus que se fez ou que se tornou homem. Essa doutrina, ela é básica, ela é fundamental, porque se os cristãos afirmam de que Jesus é semelhante a Moisés, então precisam revogar a ideia de um Deus que se tornou homem. Porque aí Jesus perde o direito ou perde a característica de ser semelhante a Moisés. Por isso nós questionamos mais uma vez de que Jesus não é igual a Moisés, segundo as próprias descrições doutrinárias que aparecem na própria Bíblia. Então, quanto a isso, é preciso nós deixarmos bem claro essas diferenças. E por que que eu escolhi essas diferenças? Porque elas são a base de uma determinada religião. São básicas. Por essa razão, nós voltamos a afirmar de que Moisés, ele é diferente de Jesus, mas sim é semelhante ao profeta Muhammad. Vamos ver algumas evidências sobre essa semelhança entre Muhammad e Moisés. Portanto, lê-se Deuteronômio 33, verso 1, Josué 14, 6, Crônicas, Salmos, de que Moisés, ele foi homem de Deus. No caso de Muhammad, se assemelha a Moisés na essência humana, por serem profetas, homens. E nós encontramos também no Alcorão, onde Muhammad é chamado como servo de Deus. No capítulo 2, verso 23, no capítulo 8, verso 41, então, Muhammad, ele é chamado como servo de Deus. E é assim que ele gostava de ser chamado. Existem outras diferenças doutrinárias? Claro que sim. Vamos olhar a relação entre Deus e os três profetas, Jesus, Moisés e Muhammad. Primeiro é que Jesus, nesse caso, apresenta uma relação filial com Deus. Ou seja, Jesus é filho de Deus, de acordo com os cristãos. Pergunte a qualquer judeu se eles conhecem Moisés como filho de Deus. E essa doutrina, ela é básica, ela é fundamental. Porque se você revogar a ideia de que Jesus não faz parte da Trindade, ele não é parte ele não é divino. Se você revogar a ideia de que Jesus é filho de Deus, então você acabou com o cristianismo. E se você trazer essas semelhanças dentro do judaísmo, elas não têm cabimento, não têm fundamento. Por isso, os judeus, eles nunca chamaram Moisés como filho de Deus ou como Deus que se fez homem. Essa característica é fundamental porque ela é doutrinária, é aquela que funda uma doutrina. Aí vem a diferença. E essa diferença, ela é de extrema importância, que nós devemos levar em conta. E Muhammad, assim como Moisés, são semelhantes porque eles foram simplesmente profetas de Deus, que trouxeram a mensagem de Deus. Nunca foram chamados como filhos de Deus, mas sim profetas e servos de Deus. Existe alguma evidência em relação à filiação de Jesus a Deus? Sim, existem. Portanto, a própria Bíblia deixa bem claro essa questão. Nós vamos ver de que Jesus é clamado como filho de Deus. Por exemplo, no livro de Romanos, capítulo 1, verso 4. Marcos também, no livro de Atos, no livro de João. Todos esses versos afirmam categoricamente de que Jesus é filho de Deus. Então, mais uma vez, no caso de Moisés, Moisés nunca foi chamado de filho de Deus. Então, para dizer que Jesus não é semelhante a Moisés. E hoje em dia, uma maioria cristã não aceita de que Jesus foi um profeta de Deus. Eles acreditam sim de que Jesus é Deus, Jesus é filho de Deus.
mas não como profeta, apesar de que Jesus nunca reivindicou a divindade. Não existe em lugar nenhum onde Jesus fala na primeira pessoa de que ele é Deus e que as pessoas deveriam adorar a ele. Em lugar nenhum nós encontramos na Bíblia. Todas as referências que falam de Jesus, de que ele é divino, são declarações de terceiros, os escritores das próprias escrituras. Os livros que foram escritos muito depois da existência do próprio Jesus. Jesus não participou nesse processo da compilação desses livros, que chamaram ele como filho de Deus ou como Deus. Jesus não estava presente nesse momento. E em nenhum lugar, mais uma vez, em nenhum lugar, Jesus fala na primeira pessoa dizendo: Eu sou Deus. Em nenhum lugar. Devem observar de que a maior parte dos versos que falam da divindade de Jesus encontram-se no livro de João. É apenas no livro de João, apesar de que Jesus nunca ensinou essa doutrina. Bem, por essa razão, se Jesus ele é filho de Deus, então ele perde a qualidade e a semelhança de Moisés. Portanto, não pode ser semelhante a Moisés nesse quesito. O que era Moisés? Moisés, conforme a própria escritura, diz o seguinte: Este é o Moisés que disse aos israelitas: Deus vos levantará dentre vossos irmãos um profeta semelhante a mim. Isso está em Atos, em Deuteronômio 18:18. Portanto, Moisés, um profeta, ele foi chamado um profeta semelhante a mim. E eu questiono: Jesus é um profeta para uma grande maioria cristã? Não. É um Deus. É um filho de Deus. São essas características. Eu não estou afirmando de que Jesus não chamou a si mesmo como profeta. Pelo contrário, ele dizia a si mesmo de que é profeta de Deus. Essa é a descrição, essa é a qualidade, essa é a reivindicação de Jesus. Profeta de Deus, falava na primeira pessoa. Se você ler a Bíblia, vai encontrar vários versos onde Jesus fala na primeira pessoa, se dizendo de que ele foi enviado por Deus. Nunca disse que era Deus que se esvaziou e se fez um homem e habitou entre as pessoas. Essa afirmação não saiu da boca de Jesus. Em relação a Muhammad, nós iremos encontrar também essa semelhança de profecia, de que Muhammad ele é semelhante a Jesus, porque os dois eram profetas enviados por Deus. No Alcorão, capítulo 3, verso 144, e assim em diante. Tem vários versos que falam sobre a profecia de Muhammad. Por isso, Muhammad e Moisés, nesse caso, eles são semelhantes. E Jesus, ele perde essa descrição, essa semelhança. Uma outra semelhança, que não deixa de ser muito importante, é relacionada à adoração. Será que os judeus adoram Moisés? Eles têm Moisés como o homem que deve ser adorado? Deve ser venerado? Não. É claro que não. Os judeus não adoram Moisés. E os cristãos? Eles adoram a Jesus. Eles adoram a Jesus. Ou seja, quer dizer, Moisés foi enviado para os filhos de Israel. E ele dizia o tempo inteiro: adorem a Deus, adorem a Deus. Essa foi a aliança que Deus firmou com Abraão, o monoteísmo, a adoração e a veneração a Deus, somente a ele. Então, Moisés, ele nunca foi adorado, nunca ensinou as pessoas para que adorassem a ele mesmo. Pelo contrário, ele dizia: adorem a Deus. E ele foi enviado para ensinar as pessoas, para chamar a Faraó, que reivindicava a divindade naquela época, dizer para ele: Faraó, adore a Deus e liberte os filhos de Israel para que eles possam voltar a adorar a Deus. Esse foi o ensinamento de Moisés. Por essa razão, segundo a Bíblia, quando eles chegaram no deserto, os filhos de Israel adoraram o bezerro. E daí veio a ira de Deus contra eles. No caso dos cristãos, hoje em dia, eles adoram a Jesus. A primeira coisa que Deus quer de nós é a adoração. O que é adorar? É a pessoa voltar-se a Deus, reconhecer
os atributos e as qualidades de Deus como Criador, como o Absoluto, que criou os céus e a terra e tudo aquilo que existe entre eles somente para adoração a Ele. Então, todos nós fomos criados para adorar a Deus. Mais nada. O que é que Deus quer de nós? Nada. Ele quer que nós adoremos a Ele. Esse foi o primeiro elemento, foi o primeiro, a primeira coisa que nós encontramos no, nos 10 mandamentos. Não tomará outros deuses além de mim. Então, para dizer que se os cristãos tomam Jesus como Deus ou como aquele que deve ser adorado, nesse contexto Jesus perde a candidatura. Ele não pode ser igual a Moisés, porque Moisés nunca foi adorado. Muhammad também, mesma coisa. Ele chamou as pessoas para adorarem a Deus. Conforme o verso que nós mostramos ainda nesta sessão, lá no começo, lembrem-se que Muhammad recebeu a revelação para chamar as pessoas para voltarem a adorar a Deus e não adorar a ele mesmo. Nesse contexto, Muhammad ele é semelhante a Moisés e não Jesus. Vamos observar outras evidências que deixam bem claro essa realidade que eu estou trazendo aqui para que vocês possam ter, inclusive, todas as provas e as evidências a partir da Bíblia. Sim, claro, a respeito de Jesus. Dizem que quando Jesus nasceu, logo, ainda bebê, os magos souberam do nascimento do menino Jesus e foram lá e adoraram. Não foi Jesus que pediu a adoração. Atenção. E tem também a história do barco. Quando houve o tempo mudou e tempestade, e naquele momento de aflição, os companheiros de Jesus, os discípulos de Jesus, ficaram, portanto, numa aflição e eles foram ter com Jesus. Naquele momento, Jesus fez milagre. Fez milagre. Porque ele chegou inclusive a andar sobre as águas e o barco estava quase para afundar. Então ele fez o um milagre e salvou os seus discípulos daquela calamidade, daquela aflição, daquele acidente. Então naquele momento eles já adoraram a Jesus. Desculpe, né? Segundo a Bíblia, eles adoraram a Jesus. Uma outra história também fala das mulheres que adoraram a Jesus. Dizem que Jesus, quando ele ressuscitou, no terceiro dia, então as mulheres adoraram a Jesus quando ele foi ao encontro delas. No caso de Moisés, o que é que as escrituras dizem? Moisés foi, conforme nós vimos anteriormente, simplesmente um profeta de Deus, um mensageiro de Deus. Ele nunca reivindicou a adoração. Assim como Muhammad também nunca reivindicou a adoração. Mas sim, eles reivindicaram a profecia. Eles se diziam de que eram enviados por Deus para a humanidade, ensinar às pessoas aquilo que Deus recomenda para que elas saibam. E essa foi a mensagem que nós encontramos na Bíblia, tanto na Torá assim como no Alcorão, para dizer que essas semelhanças que nós abordamos, elas são fundamentais para deixarmos claro de que Jesus não é o melhor candidato quando se diz um profeta semelhante a Moisés, mas sim o profeta Muhammad. Agora, a questão é: será que nós muçulmanos não acreditamos em Jesus? Claro que não. Nós acreditamos em Jesus como profeta de Deus, enviado por Deus. Ele recebeu os evangelhos. Nós temos Jesus como profeta nosso. Nós honramos Jesus com todo respeito. Reconhecemos, por isso, não estamos aqui a revogar aquilo que Deus atribuiu a Jesus.
Não estamos a revogar, pelo contrário, não estamos a enfatizar de que Jesus foi um profeta. Mas, se vocês cristãos afirmam de que ele foi Deus, que se fez homem, ele foi adorado, ele foi filho de Deus, ele foi sacrificado, foi crucificado para salvar a humanidade, que o sangue dele salva, nessa questão ele não se assemelha a Moisés. Mas sim, Muhammad é o melhor candidato para se comparar a Moisés. E será que existem outras evidências que ainda podem nos ajudar a entender de que Moisés é igual a Muhammad e não é semelhante a Jesus? Sim, na próxima sessão nós iremos trazer outras evidências a respeito dessa matéria. Assalamu alaikum wa rahmatullah.